comedores de mandioca. E hoje estamos aqui novamente, mais uma vez. E hoje, aquele famoso tirando um contra. Com esses belezuzos. Só que falta dois, né? Falta dois. Não deu pra eles comparecer, ainda bem que não ia caber aqui. Não ia caber, já tá um pouco apertado esse sofá. E hoje o tirando contra vai ser com o pessoal da Ruka Show. Não faz nem sentido. Bom, o jogo escolhido hoje por vocês é... Eu nem sei, Mario Tennis. Eu não sei qual versão do Mario Tennis que é, mas esse é Mario jogo Tennis é maravilhoso. Aces, não é? Deve ser, Aces. É um jogo que eu ainda não tô muito preparado, pode ser que vocês levem o caneco hoje. Pode ser. E o castigo? Castigo vai ser chinelado? Chinelado. Na mão ou na coxa? A gente escolhe na hora o melhor lugar. Na mão dói, hein? A gente vem, então. A gente vai variando. Vamos lá pra primeira pergunta. Mano. Pra quem não sabe... A Ruka Show é composta por quatro integrantes. A Ruka Show é de doer. Ô, Ruka Show! Ruka Show é composto por quatro pessoas, correto? Sim, sim. Correto, exatamente. E como que essas quatro pessoas se conheceram, assim? Como que teve a ideia? God! O Dácio e o Léo já se conheciam. São os dois que não estão aqui. Exatamente. Exato. E o Vitão a gente conheceu no terceiro ano. Fui chegar que no aí terceiro. Juntou as salas, tá ligado? Inclusive o Vitão começou a fumar. Meio que no, por causa de um trabalho da escola, né? Mais ou menos isso. E tem a ver com o vídeo, que a gente tinha que fazer um vídeo. Sim. Eu não lembro o que era, do Dia das Mães, né? Era o Dia das Mães pra escola. E aí a gente sempre ficava zoando de fingir que tava gravando. Quando eu tava fumando, fingia que tava fazendo review. Sim. Seu, ela teleportou. E foi meio assim que foi saindo, surgindo à vontade, tá ligado? Sim. E como que funciona um canal com quatro pessoas? O que cada um faz? O que um cuida? Como que funciona essa parada? Cara, quando começou, o Vitão era o único que sabia editar, né? Pode gravar que eu edito, tá ligado? A gente grava e eu edito sem nenhum problema. Assumiu essa bronca. Isso. Toma essa cutinha, caralho! E aí, tipo, o resto, a gente se juntava em algum lugar. É, e aí quando rolava algum... E gravava. Cada vídeo era dois, né? Cada vídeo era dois. Especialmente apareciam com todos. Os primeiros a gente pensava em fazer com todos, tá ligado? Só que aí viu que dava muito trabalho, ficava zoado na edição e tudo mais. É. Então a gente estipulou que, tipo, sempre teria que ser pelo menos duas pessoas, mas... Quatro... Teve um que foi com três uma vez, bem no começo, lembra? Teve? Tirando da apresentação... Ah, teve na casa do Dácio. Uma mangueira... Não, na minha casa. Na casa do Dácio. Não, na sua casa. Na casa do Dácio também. Não, na sua casa. Não, na minha casa. Não, na sua casa. Na casa do Dácio também. Na casa do Dácio. Não, na minha casa. E o Batalha que foi de... Que foi de quatro. Isso, o Batalha sempre tem que ser de quatro. O primeiro a gente levou! Ah, a gente tá gostando, seu Batalha! Ai, tô empolgado! Nossa, não! Calma, Sil. Calma, Rolaio. Não, pode dar outro. Não, pegou sim. Eu tô muito na frente. É, você tem que... Tá. Boa! Nossa, caralho! Nossa, velho! God! Ai, onde a gente parou mesmo? Ai, quase que você passou. Nossa! Meu Deus, que ele pega todo esse arrombado. Ah, ai, Gustavo, aí você me foge. Ah. Nossa, aí, comemora aí, então! É só! Nossa, você usou especial. E putz, eles têm também. Você não podia ter falado. Deixa passar. Aceita. Abre as pernas e vai com tudo. Olha o contra-ataque como vem. Pega! Nossa, ele usou errado. Fica no lado. Deu merda no especial. Olha. Vamos arregaçar essa porra. Rebenta ele. Vai. God. Nossa. Puta! Ô, Rolai, eu posso fazer uma pergunta? Não! Como que surgiu a ideia do Batalha de Mix? O Batalha é um dos quadros... foi bem no começo do bem canal. Bem no começo. A gente pensou que tinha a ideia de fazer um... O quadro mais famoso que vocês vivem, né? Não, um quadro que deu aí bastante moda. Tava tendo esse bagulho de bebê e tudo mais. Tinha bastante canal que... De bebê? Esses jogos de drink games. E eu falei, mano, a gente podia fazer um com o Arguilha, né? Aí joguei no grupo lá do Ruka Show. E aí a gente começou a conversar.
e chegando em alguns modelos, né? Que a gente queria e tal. Pô, dá pra gente descobrir o mix e tudo mais. Ah, a gente não tem mais Não tem. Vou deixar entrar então. Aí a gente decidiu as regras. O recinto da putaria foi lá em casa. Cada um fazia um mix, né? Que a outra dupla não ficava sabendo. E enquanto cada um ia dando um pega, ia tentando adivinhar. E quem errava bebia. E aí, meu amigo, fudeu. E aí, tipo, depois de. Antigamente era um pouco mais na zoeira, né, da galera e tudo mais. E hoje ficou mais profissional o negócio. É, sim, antes a gente gravava com o celular. O que mudou de. A gente gravava com o celular. Profissionalismo de vocês? A gente gravava com o celular, não tinha um lugar fixo, tá ligado? Era sempre na casa de quem tava disponível. E agora tá um bagulho mais, tipo, a gente tem aqui no escritório um cenáriozinho legal, tem a câmera, tem a questão de iluminação também. Porque aí já tava duo com câmera foda, saca? Já tava tudo com câmera foda. Aí a gente tava moscando. Vai se fuder, o Rolando tá jogando pra caralho. Tá, mano. E ele nem tá chegando. Ainda é um bagulho, tipo, muito da hora de fazer, mas a gente sente o peso da seriedade maior, assim, porque a gente tem compromisso com as marcas que a gente firmou, compromisso. Não me diga! Querendo ou não, o canal é uma vitrine pra marca, tá ligado? Então a gente tem que produzir um bagulho da hora pras marcas falarem, pô, tá legal esse vídeo que você tá fazendo. Nossa, pensei que ia pegar. Oh, não pegou! A gente faz slow. Que slow! Que slow! Tem que me avisar pra tua especial, só não tá. Nossa, foi pra fora. Ai, seu merda! Então hoje eu acompanho um pouco o trabalho de vocês, vejo bastante. Sempre que eu tô lá, obrigado, assistindo o Arguilicast, aparece lá, hora do show. Como que foi esse convite pra vocês? Como funcionou? Vocês foram atrás, o Saca deu essa oportunidade? Cara, foi um bagulho bem surpresa, porque a gente viu que ele começou com um quadro lá do Minuto Ruka, né? Minuto Ruka. E acho que o Ferrari também fez um ou dois vídeos. O Ferrari foi meio que junto com a gente um pouco depois. Acho que foi um pouco antes, pá. E aí o Saka chamou a gente e falou, cara, quero que vocês façam um quadro pra mim, tá ligado? Pro Arguilicast. Foi um bagulho muito louco, porque você sabe, o Rolaio também, se pá, que o Arguilicast é referência desde sempre, né? Porra, pra caralho. Eu assistia lá no Safari. Olha lá. E a gente fazer parte de um programa que o cara é padrinhozaço nosso, ajudou a gente numa par de coisa. Criar conteúdo pra ele, mano, foi um bagulho que a gente. Quando a gente saiu da reunião lá com o Saka. Reunião, né? O bagulho mó sério. É, foi uma reunião. Quando a gente saiu da conversa com o Saka e, tipo, no Uber a gente falando, mano, caralho, que da hora. O Saka tá chamando a gente. O Saka chamou a gente pra participar do Arguilicast sempre, foi, tá ligado? E foi um bagulho que, tipo, ele falou assim: ó, vocês podem fazer o que vocês quiserem, eu vou deixar a criatividade de vocês, tá ligado? Então a gente fez um conteúdo no Arguilicast, a gente faz um conteúdo no Arguilicast que a gente sempre quis trazer pro Ruka Show, então isso é muito bacana. É, uma coisa legal é que, tipo, além de a gente ficar feliz, se você jogar fumaça na minha cara de novo, a gente encheu de porrada. Nossa! Ai, isso é bom. Não! Errou! Chupa, porra! Raiva tua, caralho! Melhor de 5, eu tô falando! Não tô falando? Um pegou, não sei agora. Parece que é o pai da minha mãe! Quer na coxa? Não! Nossa, ficou bem atrás. Bora então. Aí, último jogo, hein? Pergunta. Agora tá pegado. Eu vou responder logo porque eu quero ganhar essa porra. Vocês têm um plano pro futuro? Pensem em alguma coisa? Não sei.
Cara, um dos planos que a gente tinha pro futuro, a gente pôs em ação, que era profissionalizar. É. E então agora... Ah, Gustavo! Gustavo! Agora tipo, a gente pensa em melhorar o conteúdo, trazer um conteúdo diferente, porque eu acho que o YouTube de Arguile, ele tá um pouco saciado de review, tá ligado? E hoje tem blog, tem grupo, tem tudo, tá ligado? Então a gente quer trazer uns conteúdos diferentes. Ah! Meu plano pro futuro é mamar na caceta! Foda-se! Tem que estar segurado. Você tenta? Você tem, tem, tem. Vamos ver quem vai atacar essa porra. Mas já segura. Não deu. Chora, papel foda! A verdade é que eu tinha um amigo que era o rinoceronte que tinha esse jogo. Como é que era o nome dele? Acho que eu conheci ele. É, Jorge Benjogo. Ai, caralho! Mano, nossa, mano! Não dói na hora, mas depois dói pra caralho! Parabéns, você vai ganhar novamente um copo de perdedor. Novamente o copo do Yolose. O meu agora vai ter que ter o adesivo de perdedor, né? Mas se um dia vier o Léo e o Dasta, eles têm chance de ganhar pelo Rucachão de novo. Tem. E aí eu vou ganhar o golpe de Win também, porque o cachorro faz parte disso. Um prêmiozinho pra vocês. Opa, olha lá. Copinho personalizado, Planeta Tufi. Olha aí. E ó, Luz. Copinho dele, perdedor. Luz. Eu já tenho. Toma aí, ó. Dois agora pra você, Afonso. Pô, já é uma vitória. Pô, rapaziada, fico muito feliz por vocês terem aceitado esse convite. Mais uma vez, mano. Mais uma vez. É que a outra vez eu não pude estar apresentando. É, foi muito bom. Foi muito bom. Foi bem legal. Seu otário. Mas não é o que eu tenho, meu parceiro. Espero que vocês tenham gostado. Pô, desse pra convite. Caralho, mano. Esse canal é do caralho. Esse jogo é do caralho. Vocês, mano, são do caralho. É, a gente aqui na Pomba, aqui no escritório, a gente ama esse canal. A gente sempre senta nesse sofá. É um carinho diferente. Pra, né, assistir os vídeos desse otário. Nossa. A gente não gosta nem do Tufi. Da edição. Do canal. Da edição. Não, do canal. Do planeta. Porque, mano, não adianta, tipo, por exemplo, se fosse outra pessoa e o Silvio editasse da forma que ele edita. É. Ia ser outra pessoa. A combinação de Silvio e Tufi deu em um negócio que... Foda-se o que você falava, eu acho uma obra de arte. Eu vi o vídeo do Greg, que não foi nem você, então se fode aí. E foi um bagulho lindo, eu acho do caralho, então eu sempre tô feliz de estar aqui. E se inscreve no Rucachão, então. Ah, agora encerra aí que eu quero jogar. Na casa do Das. Não, na sua casa. Na casa do Das também. Não, na sua casa. Não, na minha casa. Não, na sua casa. Na casa do Das também. É, daí na casa do Das. Não, na minha casa. É, daí na casa do Das. Não, na sua casa. Na casa do Das também. Não, na sua casa. Não, na minha casa. Não, na sua casa. Na casa do Das também.